if you close your eyes. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail, and I'm losing your mind, and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Deixa eu mostrar pra vocês, eu já vou começar a fazer aqui a parede. E eu fiz esse esqueminha aqui, que eu achei melhor do que ficar marcando com a régua, tá? Então, o que que eu fiz? Palitinhos de 15 centímetros de cada lado. Só tem um, ó, que tá um pouco menor, ó. Marquei até aqui que tá 13, mas eu aproveitei o mesmo palito, porque é ruim ficar colocando aqui. Então, o que que eu fiz? Tem 15 centímetros de cada lado. Então, eu vou dar a primeira fileira lá, eu vou colocar bem rente ao teto e depois eu vou fazendo a marcação de 15 centímetros de espaço. Eu acho assim, fica melhor do que ficar marcando com a régua. Então, bora. Gente, já deixei aqui em cima do criadinho mudo. Eu já recortei. Bom, espero que dê. Eu não contei, mas tem bastante. O que que eu fiz? Olha, com o molde, eu fiz o primeiro... Aliás, eu fiz acho que 2 ou 3 moldes, olha, do triângulo. Tá vendo? E o que que eu fiz? Ele tem 5 centímetros, tá, gente? De cada lado. Então, olha só. Eu ia colocando... Claro que daí eu escolhi um só, pra fazer todos iguais. Ia riscando aqui atrás, porque o papel contact, ele vem, ó, pra você fazer os desenhos aqui atrás e depois cortar. Eu comprei 2 metros, ainda sobrou isso daqui, pelos que eu já cortei. Não sei se vai dar, mas daí depois eu conto pra vocês, tá? É, aqui, ó, eu ia riscando, fiz vários, um do ladinho do outro, para aproveitar o espaço. E depois recortei e deu tudo isso daqui, ó. Eu quero ver também se... Depois vocês vão ver até o final do vídeo, porque eu quero dar uma repaginada também. Adeus, cores floridas! Eu quero deixar meu quarto mais, tipo... numa pegada de preto e branco, sabe? Mas claro que de vez em quando também vamos colocar esses rosas. Então bora que temos essa parede inteira e a da lateral pra fazer. Então bora. Olha só, coloquei pra me ajudar. Porque dá muito trabalho tirar esses negocinhos. Vamos aí, Felipe. Quantos minutos? Pra tirar um. Cara, eles são mais lerdos do que eu. Não, o Lucas tá ali, ó. Eu vou filmar o Lucas não, porque o Lucas está de cueca. Mas olha só, gente, é chato tirar esse negocinho. Temos um ajudante ali, ó. Né, Thor? É chato. Olha só o que eu já fiz no meu esmalte. É, mas olha a outra mão, ó. Ó. Mas é muito difícil, porque você tem que puxar aqui, aí um ó. Mas deixa eu mostrar pra vocês. Olha, já fiz só até aqui, ainda falta tudo isso. E temos o quê? Uma árvore de Natal já lá, no, lá na sala. Mas ó, tô gostando, acho que tá ficando legal, hein? Ih, tá dando certo esse negocinho aqui, gente. Eu acho que é a melhor coisa que eu fiz, ó como eu tô medindo. Estou medindo assim, ó. Tá vendo? Dá certinho, aí coloca um aqui no meio, aí depois vem, ó, tá vendo? Tá dando super certo. Aí quando estiver pronto eu volto pra mostrar pra vocês.
Gente, vim mostrar para vocês comprinhas. Eu sei que vocês gostam, né? Quem é que não gosta de comprinhas? Bom, eu nem sei onde eu vou colocar esse vídeo. Possa ser que eu coloque ele junto com essa pequena transformação aqui do meu quarto, né? Que eu fiz aqui a parede e tudo. Então, possa ser que eu coloque dentro deste vlog, porque eu acho que vai ficar melhor. Bom, as comprinhas foram pro quarto, então possa ser que eu coloque... Claro, tem algumas coisas que a gente acaba pegando pra, né, pra casa, mas a maioria aqui foi pro meu quarto. Eu peguei também um jogo de lençol pros meninos, mas basicamente é roupa de cama, tá? Então tem cobre-leito, cortina, tudo pra dar uma repaginada aqui neste quarto. Eu quero fazer algumas... Deixar, né, tipo, roupa de cama da cor, né, tipo, predominante, que eu quero que fique preto, branco e cinza no quarto. Então, é isso. Vou mostrar pra vocês agora tudinho. Eu comprei um jogo de lençol só na Riachuelo, que eu tinha visto no site, tinha gostado. Como eu tava lá no shopping mesmo, pra ir lá na Havan, fui lá e, na realidade, eu não achei o que eu realmente queria. Mas achei um bem bonito. Vou mostrar tudinho pra vocês. Vou tirar, vou colocar aqui na cama agora, tá? Então, já deixa aí o seu like. Abri a janela aqui pra clarear mais um pouquinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, porque eu não sei se eu vou mostrar dentro do vlog a parede, tá, minha gente? Mas olha, só pra vocês verem que essa cortina, ó, já vai embora. Tá vendo que eu aumentei o varão? Tá até do outro lado, tá? Então eu vou trocar a cortina, porque vocês vão ver a cortina que eu comprei. Eu comprei esse tapete box pro banheiro, então eu vou começar mostrando, porque, né, acho que é a única coisa que não é roupa de cama. Mas, comprei esse tapetinho, foi R$19,90, comprei a maioria das coisas na Havan, tá? Só um jogo de lençol que eu comprei na Riachuelo. Vou começar mostrando as fronhas. Comprei rosa, por quê? Porque eu tenho colcha, cobre-leito em rosa, mas tipo, patchwork, tem um outro que é de florido, então eu comprei esse também pra fazer composição, só por esse motivo, que eu tenho acho que dois, então... Por mais que eu queira que predomine essas cores, eu posso brincar também assim, tá vendo, ó? Colocar um rosa com preto, então por isso que eu comprei. E comprei também um jogo da mesma cor, só que eu comprei... Não tinha jogo completo, sabe? Então eu comprei de elástico. Ó, duas fronhas da Santista, que é 100% algodão, ó, R$12,99. Comprei duas fronhas, essa daqui é 150 fios... Eu acho que é da Havan essa daqui, ó, R$9,90. Deixa eu ver que cor que é. Eu acho que é um cinza chumbo, tá, gente? Tá vendo, ó? Esse daqui eu peguei pro quarto dos meninos, tá? Então vai ficar lá pro quarto deles. E peguei dois porta-travesseiro, ó, matelado. Que é como se fosse... tipo de cobre-leito, essas coisas assim, essa. Então, olha, foi R$17,99 e eu queria preto, tá? Peguei essa almofadinha, gente, muito cara. Eu só peguei porque eu queria uma preta. Então, comprei, mas, ó, R$60. Então, muito caro, mas eu peguei uma preta, né? Tipo, peguei este cobre... É uma colcha, né? Na realidade, ó. Como se fosse... É uma colcha. Eu achei que era cobre-leito. Não, é colcha. Então, peguei essa colcha... Ela tem três peças, ela é super macia, eu tava em dúvida dessa ou de uma outra. Quando eu abri, coloquei a mão, não tive mais dúvida. R$179,00, tá? Então, ela vem três peças, né? Que é a colcha e dois porta-travesseiros, tá? Eu queria bastante uma branca, muito... Porque daí eu posso brincar nessa coisa de preto e branco, cinza, são as cores que eu quero. Claro que de vez em quando eu vou colocar uma cor, óbvio, né, gente? Mesmo porque eu tenho outros, igual eu falei pra vocês, né? Eu tenho outro cobre-leito, essas coisas. Deixa eu já mostrar a cortina, que é da marca da Havan. Eu comprei porque eu achei em conta, em visto, até que eu tinha pesquisado da internet, que é igualzinha da minha sala, tá? Ó. Ela tem 4,20 m por 2,70 de altura. E eu queria uma que fosse até o chão. Possa ser que essa até passe. E eu vou ter que mandar fazer, sabe? O final dela. Então, espero que eu não precise.
tá? Então, quando eu abrir e tiver ali na parede, depois eu mostro pra vocês em detalhes, tá? É pra, para varão até 3 metros, eu não sei quanto que tem essa parede, mas eu acredito que não tenha 3 metros aqui, de largura, né? Então, é 4 metros e 20, e eu queria uma cortina grande, eu queria, não queria persiana, porque eu queria também algo aconchegante aqui pro meu quarto, tá? Então, peguei branco, eu queria branca mesmo, e a da sala, ela é um branco gelo, entendeu? Eu não queria, eu queria branca. Então, essa daqui é com voal também. Mas depois eu mostro em detalhes. Vamos lá pros jogos de lençol que eu peguei. Peguei esse aqui da Riachuelo. Ele estava o mesmo valor do site, ó, de R$70 por R$39,90. Ele é de 4 peças, ó, vem um lençol de cima, um lençol de baixo com elástico, 2 fronhas, 2 por 2,20, né, casal. Eu queria deste aqui, ó, gente, não tinha, tá vendo? Ops, eu queria deste modelo, mas só tinha de cama queen, e eu falei, nossa, fica bem maior que a minha. E, ó, deixa eu mostrar pra vocês, o lençol de elástico é cinza, mas mesmo assim eu gostei dessa estampa também, ó. Parece meio geométrica também, então gostei. Aqui eu peguei 2 jogos de lençol de elástico de solteiro lá pro quarto dos meninos, preto também. Cara, eu tô muito gótica, cara. Eu tô e faço os meninos ficarem também. Mas não é, é que lá também, o quarto dos meninos também tá nessa vibe de preto. Eu também vou fazer uma parede lá no quarto deles e vou mostrar tudo pra vocês. Mas lá eu vou brincar um pouco com o azul, porque o Lucas gosta de azul, então eu vou trazer o azul na parede, mas de uma forma totalmente diferente, com cinza. Vocês vão ver depois, vai ficar bem legal. Peguei uma inspiração de um vídeo que eu assisti aqui no YouTube. Então, peguei 2 lençóis. Peguei 2 jogos de lençol. Peguei as fronhas, né? Aqui para os meninos. Aqui, peguei 1 jogo de lençol de elástico, olha, esse não tinha preto casal, então eu peguei o queen. E só tinha desse de malha, acho que é malha. Deixa eu ver, casal queen com elástico, esse aqui acho que é malha, gente. Tá vendo, ó? É malha. Espero eu que depois não fique, né? Mas é da marca da Van, da Iaris, acho que é da mesma da coxa. Foi R$60, mas eu queria muito um preto e não tinha cama, casal, nada. Peguei esse queen mesmo. E peguei um rosa também, ó. R$54,99 com elástico. Eu não uso o outro lençol, sabe, que vem em cima? Porque, né, gente, eu uso mais o de elástico mesmo, então comprei esse de elástico. Foram essas comprinhas. Não ficou baratinho não, tá, gente? Ficou, sei lá, eu acho que 700 e pouco. A gente brinca, né? Tipo assim, ah, eu vou pegar isso, vou pegar aquilo. Quando a gente vai ver o final das contas, Jesus amado. Mas eu tava precisando também comprar roupa de cama aqui pro meu quarto. Comprei, né? Então foi isso. Eu acho que deu até mais, acho que deu uns 800. Alguma coisa assim, não quero nem pensar agora. Iremos pagar, né? Então é isso, eu volto daqui a pouquinho pra mostrar pra vocês, finalizado aqui o quarto, então. Deixa eu mostrar aqui em mais detalhes pra vocês, olha só. Aqui ficou os livros mesmo. Eu coloquei um vasinho preto com cacto. Aqui eu coloquei um outro verde. Essa aqui é artificial, essa plantinha, tá? Eu quero, na realidade, queria colocar um de vidro aqui, mas eu acho que não vai dar muito certo. Me deem dicas. Ou deixo assim mesmo, que eu coloco aqui. Eu quero mudar, não quero deixar assim, porque ainda não me agradou. Não sei se eu compro um abajur, não sei. Estou na dúvida ainda, tá? Então, olha, na lateral ficou um pouco diferente da onde está a cabeceira, que eu gostei muito mais. Eu coloquei todos retos, olha. Lá eu coloquei em 2, eu coloquei para baixo, olha. Mas eu gostei porque ficou um pouco diferente, dá para brincar, sabe, com o visual. Me be my soul.
de cama, já troquei, coloquei preta e branco, que são as cores que eu quero que predominam, mas não, tipo, só elas, sabe? Eu quero brincar com rosa, quero trocar, por isso que eu comprei também em outras estampas. Deixa eu mostrar pra vocês a cortina. Ela não é blackout, tá, gente? Aqui não bate sol no meu quarto, mas tem claridade. Claro, a janela está aberta, mas não me incomoda essa claridade entrar aqui, tá? Eu até gosto. Eu deixei a luz acesa para ajudar também aqui. E olha só a cortina que eu mostrei para vocês da Van. Maravilhosa, eu amei, tá? Ela tem um voal, ó. Deixa eu mostrar para vocês, porque, ó. Ela tem assim, ó. Que a cortina é em tecido. Então, é um tecido, ó, não dá pra ver. Meu medo era que, tipo, que o bloco da frente visse o meu quarto, mas não dá pra ver. Então, a claridade de entrar não me incomoda em nada. E tem o voal e eles ficam no mesmo... É ilhos que fala? Eu acho que é assim, tá? Então, ó, vem a cortina e vem o voal. O voal é um pouquinho mais transparente, mas eu queria branco, gente. A cortina da minha sala, ela é branco gelo, que ela chega a ser acinzentada. Eu não queria, eu queria ela branca mesmo, tá? Então, essa, quando eu vi que ela era branca e branca, eu falei, não, eu vou comprar essa. E ela, e a da minha sala, se eu comprasse ela deste tamanho, ela ia sair mais cara. Então, eu resolvi comprar lá e eu também queria fazer logo, comprei no dia. Pra quem não sabe o que eu tô falando, é porque a cortina da minha sala é do Mercado Livre. Tem vídeo aqui, tá? No canal, entram lá pra vocês verem a diferença. Ela é blackout, a da minha sala. E o tecido é bem mais grosso, realmente, tá? Mas eu gostei, eu achei ela linda, eu achei ela linda. Olha, deixa eu vir aqui pra vocês verem, ó. Eu acho que eu vou fechar a janela pra vocês verem, pera. Não vai ficar tão claro o vídeo, porque eu fechei agora a janela, né? Deixei só um vãozinho ali aberto, ó, mas pra vocês verem. Eu queria neste tom de branco. Eu vou puxar só mais um pouquinho pra lá, porque me incomoda. Eu quero que ela pegue toda essa parede. E eu queria muito que fosse até o chão. 2,70 m, gente. Ó, o varão ficou um pouquinho pra baixo, porque senão ia ficar lá no teto, não ia dar muito certo, né? Olha só, ai, eu estou apaixonada, deu uma mudança total no quarto. Eu abri ela aqui de novo, mas só pra mostrar pra vocês, tá vendo o bloco, ó? Eles ficam, ó, bem de frente, então eu não queria, tipo, que vissem, né, o meu quarto. Então eu sempre deixo a cortina toda fechada. Mostrei tudinho aqui pra vocês, né, gente? Então, coloquei o kit coxa, coloquei o lençol preto, branco, dá pra brincar, dá pra colocar outro lençol. Agora eu consigo, eu só quero comprar duas almofadas, porque essas que eu tenho é aquela da NASA, sabe? Que você aperta e afunda, eu quero comprar uma fofona pra ficar mais bonito. Mas é isso, olha só. Tinha que vir aqui, né, mostrar pra vocês, ó, deixei um pouquinho aberta ali agora, mas ela não mostra, tá, gente? Não dá pra ver, eu não vejo nada, então automaticamente a outra pessoa também não vai ver. Eu amei essa parede, deu um pouquinho de trabalho, porque pra tirar a partezinha pra colar é muito chatinho isso. É o que mais é chato, mas os meninos me ajudaram, aí eu consegui fazer super rápido. Claro que não ficou 100%, tipo, alinhado, porque não tem como, mas eu amei o resultado, olha só. Tamanho do meu quarto, pra vocês verem, ali tá um negócio da minha TV que eu preciso tirar, que isso me incomoda muito. Eu, tipo, eu não quero nada em cima do guarda-roupa. Ali, ó, o cantinho, quando eu abro a porta, fecha, ninguém vê, ó. É o cantinho, como se fosse da lavanderia. Eu coloco meu mop, tem um balde, tem meu espelho, aspirador. Deixa eu mostrar pra vocês. Bastidores! Olha isso, ó. Tá vendo, ó? Aspirador, o mop, tem um outro ferrinho que sobrou
do negócio de colocar a cortina, o varão e um espelho, ó, que eu deixo aqui, mas deixa eu colocar ele mais no cantinho para ninguém ver. Tá vendo? E esse ficou, gente, o resultado. Me contem aí se vocês gostaram dessa mudança. Eu queria muito fazer antes do final do ano e graças a Deus eu consegui. Eu gostei bastante do resultado. Estou amando. Meu marido que entra fica tipo, eu nem vou ficar olhando muito para essa parede. Porque ele diz ele que bagunça tudo à vista dele. Mas eu amei, amei. Ah, mais pra frente, a gente quer muito pintar as portas. A gente, que eu falo eu, né? Meu marido, tipo, tá cagando, literalmente, pra cor das portas. Eu quero pintar todas de branco, aqui do apartamento. Mas isso acho que até o ano que vem a gente faz. O que vocês gostaram? Me contem aí. Deixa o seu like, se inscreve no canal. E é isso. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!